Jovens empreendedores, a gente tá chegando na época de Páscoa. Eita, tá chegando aquela época deliciosa, gostosa do ano, doce que é a Páscoa, não é verdade? E tem jovens que estão apostando aí em ovos de cookies recheados de forma manual, tá? Além desses jovens, tem o outro lado. Tem uma fábrica de doces que lançou uma opção fit para quem tá na academia, inclusive como o ovo pistache, com chocolate branco. Essa é uma oportunidade, é uma forma aí que a indústria, o pessoal está trabalhando, está vendo o mercado, a dinâmica, os clientes, para atrair a galera para comprar nesta Páscoa. Nós temos reportagem especial chegando agora, vamos ver. O Gabriel e a Camille, namorados, começaram a empreender no ramo de doces há 6 meses. Tudo começou com esses cookies. Com a aproximação da Páscoa, eles decidiram inovar. A Páscoa traz uma ótima oportunidade para fazer aquela renda extra. É a temporada de doces e muitos chocolates. Só que agora eu vou te apresentar uma novidade. São os ovos de cookies. Os tradicionais são esses aqui que vocês já conhecem. Só que o casal aqui, o Gabriel e a Camille, inovaram. Olha só isso, gente. É um cookies bem grandão, recheado, com aquela forma, né, que todo mundo gosta. Um formato de ovo mesmo. A gente fez uma produção para um campeonato específico, porque eu sou atleta de fisiculturismo, e a gente fez um teste para os atletas em si. A gente levou lá para eles e todos gostaram muito. Então, a gente praticamente testou ali. A gente fez outro teste também na minha universidade, lá na UFAM. E a galera pedia muito, elas gostaram muito. Então, a gente começou a tentar evoluir, fazendo. A gente fez um curso específico e foi aperfeiçoando. No início, eu ficava muito frustrada, tanto que ele era sempre que me acalmava, né? E depois a gente fez o curso. Mas no início era, tipo, muito mais ali difícil, né? De conciliar negócio de congela, assa, pedido, de lidar com o cliente. Então, tipo, a gente melhorou bastante, assim, nessa questão. Sim, porque o nosso diferencial é isso, na verdade, né? Ter aquela quantidade vasta ali de sabores. Cada pessoa ali tem a sua preferência. Vale a experiência. Vale demais. E agora eu vou experimentar, é claro. A massa, uma delícia, o cheiro irresistível. E agora eu vou pegar essa parte com bastante recheio aqui. Olha isso, gente, gotas de chocolate. E tem também, é brigadeiro? Brigadeiro de leite ninho. Brigadeiro de leite ninho. Muito bom. É uma mistura com um sabor de bolo que lembra um brownie. Um saborzinho do cookies e aquele chocolate irresistível na parte de dentro. E tem que ser assim mesmo, viu? Todo quebradinho para você se deliciar e aí acompanhando um café, um suco, do jeito que você preferir. É feito manualmente. A massa leva manteiga, ovos, açúcar refinado e mascavo, essência de baunilha, gotas de chocolate branco, trigo, cacau em pó, bicarbonato e fermento. Enquanto Gabriel prepara a massa, a Camille vai modelando a base do ovo de cookies e, em seguida, capricha no recheio. Os jovens fazem a divulgação toda pela internet. E olha, o cardápio é bem variado, viu? Os cookies em si, a gente tem uma clientela muito grande. Os ovos, nós estamos lançando agora pouco a pouco, entendeu? As encomendas a gente vai abrir a partir de semana que vem, tá? Isso, perto da Páscoa. A gente vai garantir uma certa limitação, então vão ser pessoas específicas, porque é a nossa primeira Páscoa. A gente começou agora a fazer a produção de tudo em outubro. Então, nós estamos muito recentes no mercado ainda. A gente vai fazer esse teste agora e, se caso der muito certo, na Páscoa que vem a gente vai com tudo. Eu espero que a gente venda bem, né? Até porque a gente já tem bastante cliente fixo, mas, como você falou, é uma novidade ainda, muito, tipo, recente no mercado, né? O ovo de cookie. Mas, como a gente já postou nas redes sociais 2 sabores, já teve muita gente, tipo, comentando, né? Gostou bastante. Então, a expectativa é muito alta para essa Páscoa. A fábrica de bolos e doces de Carla Reis também está aproveitando o período de alta procura dos doces de Páscoa. Todo
todo ano ela lança uma novidade. Dessa vez é o ovo de pistache, com chocolate branco, recheado com brownie de pistache e brigadeiro de pistache. O detalhe aqui é que tudo é fit. Um doce voltado para quem quer saborear um docinho mais saudável. Esse ano a gente teve muita procura do doce de pistache e a gente fez ele na versão saudável. E aí a gente agora conseguiu trazer essa novidade para os ovos de Páscoa também e sempre mantendo a linha, todos sem glúten, sem açúcar, sem lactose, nessa linha saudável para conseguir atender os dois públicos, né? O público saudável que não consome nada que não seja dessa linha e o público que realmente precisa consumir por questão de intolerância. Toda a produção aqui é artesanal. Os ovos de Páscoa são de cacau e o branco é de leite de coco. Os sabores são recheados de acordo com as opções disponíveis a gosto do cliente. Tem barrinhas de chocolate em formato de coelhinho também. São muitas opções. É uma maneira de atrair a clientela, né? Carla explica que está otimista para as vendas dos doces nesta Páscoa. Sempre espera o melhor, sempre... É que, na verdade, assim, o brasileiro, ele deixa tudo para a última hora, né? Aí chega na última semana, é aquela loucura. Mas a gente, se precisar, a gente vai conseguir, sim, atender a demanda.